E aí, galerinha do nosso canal, estamos aí com o ônibus do aí do boizinho da Vila Novaes, galera. Ó, se liga só na parada aí. Agora sai daí, ó. Número de show, galera, aí, ó. Ônibus aí do boizinho, novo ônibus aí, galera. Acabou de cantar aqui agora em Curaçá da Bahia. Tem o palco aí, ó. Tchau, galera. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se no canal e tchau. Fui.